aqui no município de Canoas, onde está acontecendo a apresentação do programa de incentivo ao aparelhamento de segurança pública do estado do Rio Grande do Sul. Eu tenho o honra e o prazer de receber o tenente-coronel Alexandre da Rosa, que comanda a região metropolitana. Tenente-coronel, podemos dizer que segurança não pode esperar. É, segurança é urgente em qualquer momento, em qualquer sociedade, né? E dentro desse contexto, a Canoas é precursora no sentido de dar conhecimento à sociedade, dar conhecimento aos demais municípios, dar conhecimento aos empresários, que através desse programa, ela tem condições, o empresário tem condições, através de uma operação fiscal, repassar parte daquilo que é recolhido de ICMS até 5%. Repassar parte desse valor que é recolhido a título de ICMS, ele tendo a tranquilidade que será investido em projetos de segurança. E segurança, aparentemente assim, é só segurança. E não é bem assim, porque ela fomenta a economia, porque gera mais atrativo para o município que tem mais segurança. Arrecada mais, o município arrecadando mais, gera mais escola, educação, mais leito, mais saúde, enfim. E tem um movimento transversal, ajuda como um todo o município, não é apenas a segurança, mas a economia como um todo. É, nós observamos isso, em especial nos últimos anos, a partir de 2016, 2017, onde nós tivemos altos índices de criminalidade em todo o país, não foi privilégio do Rio Grande do Sul, agora trazendo para o Rio Grande do Sul. Exatamente, trazendo para os índices, para o Rio Grande do Sul, o Rio Grande do Sul se torna pioneiro nos índices que mais afetam a comunidade. Então a polícia, os órgãos de segurança saem do empirismo e achar que podem eles escolher e determinar empiricamente onde serão realizados os investimentos ou a aplicação dos recursos humanos e materiais, e passa a ter um trabalho científico através da nossa Secretaria de Segurança, na figura do nosso vice-governador e ex-secretário de Segurança, Dr. Ranolfo, que coordena um projeto chamado RS Seguro, que passa então a deliberar sobre aqueles municípios, acompanhar semanalmente, mensalmente, todos os indicadores que mais afetam a comunidade. E podemos notar também que quando o município ele se preocupa com a segurança, ele está se preocupando também na qualidade de vida das pessoas, porque é no município que se dão as grandes demandas. É verdade. Há muito tempo atrás, os municípios jogavam a questão da segurança única, exclusivamente para o Estado e para a União. Hoje não, hoje os nossos prefeitos estão conscientes que o investimento em iluminação, investimento em infraestrutura, investimento em projetos sociais, viaturas, como é o caso aqui em Canoas, treinamento, qualificação, esse investimento todo ele retorna em termos de atrativos, como o senhor falou, atrativos de empresas que se sentem mais seguras em investir e trazer os investimentos, seus produtos, suas indústrias para dentro do município. E antes a gente via uma grande reclamação, principalmente do empresário da indústria, do comércio, do serviço. Hoje eles têm a oportunidade de mudar esse quadro. Essa é uma bela oportunidade. Essa é uma bela oportunidade. O que se pretende aqui é criar projetos para a região metropolitana, projetos vinculados aos municípios.